A maior parte dos terriers, eles são lupoides, tá? Eles parecem pequenos lobos. Mas se cruzou muitos com molossóides para ter um resultado com um animal mais forte. Esse aqui é o Gull Terrier. Eu fiz esse desenho praticamente quando terminei o Manchester Terrier, porque ele tem a mesma data, 12 de 1 de 2013. Ele é um mestiço de um terrier branco com provavelmente um bulldog, tá? É uma raça praticamente desconhecida e foi criada para rinha de cachorro, para lutar contra outros cães, para lutar contra touros e lutar contra ursos. Para quem lembra daquele farra do urso que existia lá no Paquistão, pois é, aquilo foi levado pelos ingleses. E essa foi uma raça que participou dos, vamos dizer assim, crimes bárbaros, né, contra a natureza. Espero que vocês tenham não gostado da história, porque é uma história meio bárbara, meio triste, né? Mas do desenho em si e do conhecimento de uma raça que praticamente não existe aqui no Brasil. Gull Terrier, com G de gato.